Shalom, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade. Na internet. Querido Deus, obrigado, obrigado por essa manhã, obrigado por este dia, obrigado porque até aqui a tua boa mão tem nos ajudado, tem nos sustentado, tem nos fortalecido. E queremos pedir ao Senhor que continue nos conduzindo ao longo de todo este dia. Pedimos ao Senhor por esse estudo pedimos ao Senhor pela pelos amigos e irmãos que vão se conectar outros que vão se conectar ao longo aí é, dos próxim, das próximas horas que o Senhor esteja abençoando a cada um deles é a minha oração nessa manhã em nome de Cristo Jesus Amém queridos nós vamos então é, fazer como de costume né só quero é, hoje a gente vai ter aí uma pequena dificuldade, uma pequena limitação, acho que a palavra correta é essa, né? Tá chovendo aqui, tem algumas coisas acontecendo e tal. E o pastor Davidson hoje ele não vai conseguir é, colocar a câmera dele, né? Deu um problema lá na câmera, ele tá com, uma, com essa dificuldade, mas é, diante dessa dificuldade não é impedimento para ele estar conosco. Vou colocar ele em tela. Para que possamos, então, iniciar aí o nosso estudo. Deixa eu chamá-lo. Dr. bom dia. Bom dia, pastor Aderson, tudo bem? Tudo bem, e você, tudo jóia? Estamos indo, né? Deus tem abençoado a gente. Como é que tá aí o pessoal? Tá tudo bem com todo mundo? Graças a Deus. Graças a Deus, tudo bem, tudo bem. Só a chuvinha, né? A chuvinha é boa, mas aí ela acaba nos deixando um pouquinho mais preguiçosa, digamos assim. Mas tá tranquilo, tá tranquilo. Pastor Davidson, fique à vontade para que Deus te use com sabedoria, ok? Para alcançar os nossos corações nessa manhã. Muito bem, pessoal, estamos então aqui, é, embora eu não possa usar a minha câmera hoje, né, porque o pastor Aderson já explicou, tem um problema técnico aqui, então eu não consegui abrir a câmera, mas nós temos aqui o compartilhamento da tela, e já que o áudio consegue né, ir bem, então a gente não precisa se preocupar com isso. Bom, nós estamos aqui é, com a. Lembrando que eu tenho aqui a degustação do meu novo livro, que já está disponível para você. O meu novo, novo livro sobre o Salmo 91, aqui, ó. que livro que eu tenho é, prometido há muito, há, há muito tempo já há vários meses, né? Eu vinha trabalhando nele desde o ano passado. Então, está pronto aqui, ó. Já está, inclusive, disponível para venda na internet, tá bom? O nome é Proteção Divina no Curso da Vida. Conheça as revelações originais do Salmo 91. Ou seja, uma análise direta da língua original hebraica. Tá? Então você pode ter acesso a essa degustação gratuita desse meu novo livro. Aqui, a degustação, tá vendo? E você tem aqui a folha de rosto, você tem aqui a ficha técnica. E você tem aqui todo esse, esse início do livro para você conhecer, para você ter uma ideia do que é tratado nesse meu livro, né? No Salmos é, 91, tá bom? Então é só você solicitar, o pastorado da sua já tem a degustação, ou pode fazer contato comigo também pelo meu WhatsApp, 021-998-58-5402. 021 998 58 -5402. Então, eu terei prazer em enviar para você o PDF de degustação do meu novo livro, Proteção Divina no Curso da Vida. Bom, você também pode ter certeza de que estamos agora retomando né, o nosso estudo sobre o meu livro Vitória nos Desafios da Vida. A capa do livro é essa aqui, ó, você deve lembrar, né? É, dessa vez não vamos mais estar colocando na tela o texto inteiro do livro, mas estamos apenas tratando de um resumo, né? De todo o livro, capítulo por capítulo agora. Então, os irmãos devem estar se lembrando, você deve estar se lembrando que na semana passada trabalhamos aqui a introdução, né? Então, é, trabalhamos aqui capítulo por capítulo, e na introdução a gente falou o seguinte, ó. na introdução, você pode ver aqui, o autor discute sobre a idolatria vitória, presente em muitas igrejas atualmente, que desagrada a Deus. Destaca que a verdadeira vitória do cristão está nas bênçãos espirituais e não apenas nas materiais. Então, isso aqui é o um, é um mini resumo né, de todo o que vimos aqui na introdução. E aqui vimos tópico por tópico. O autor discute sobre a idolatria e a vitória, presente em muitas igrejas atualmente, e isso desagrada a Deus. Também né, citei o fascínio do povo de Israel pelos ídolos nas nações pagãs. Expliquei que os ídolos não têm poder, mas há demônios por trás deles que atuam né, por trás desses ídolos. Deus advertiu contra a idolatria, mas Israel persistiu nela e foi punido. Né? A nação, né? o povo de Israel, foi punido por causa da idolatria. Hoje, a idolatria quando se cultua a vitória material em excesso. E a gente viu aqui, né? Todas essas ideias aqui. A verdadeira vitória do cristão está nas bênçãos espirituais e não apenas nas materiais. Também falamos sobre isso. E, por fim, trabalhei aqui na, na introdução, né, até a semana passada, que devemos ter a esperança na transformação final e na vida eterna, que a gente já trabalhou aqui. Né? Então, a partir de agora, a gente vai trabalhar o capítulo 1. Você que não tem ainda o resumo do livro, você pode também solicitar o pastor Aderson ou fazer contato comigo pelo meu WhatsApp e eu terei prazer em enviar para você todo esse material, tá bom? Então aqui ó, capítulo 1, a vitória à luz da Bíblia. A gente vai é, retomar então de onde paramos na introdução na semana passada, tá bom? Bom, nesse capítulo 1 eu mostro a perspectiva materialista de vitória no Antigo Testamento. Essa perspectiva né, materialista baseada em conquistas militares. Eu explico também que a vitória definitiva do cristão virá no final dos tempos, quando formos transformados e entrarmos na glória eterna. Então, já estamos tratando aqui, na Vitória à Luz da Bíblia, né, a perspectiva correta da Bíblia quanto à vitória. Claro que a gente vai também colecionar pequenas vitórias. Ao longo do nosso percurso, ao longo da nossa vida. Claro, ninguém aqui está é, cultuando derrota. Não é? Mas, pelo contrário, a gente está buscando sim as vitórias em Cristo. Mas a grande questão é de que, mais do que as vitórias materiais, seja em que área for da nossa vida, a gente espera a vitória final, a vitória que vem do Senhor. Não é? Essa é a que realmente vale a pena. Tá bom? bom, o conceito de vitória no Antigo Testamento ele é material, como a gente está vendo aqui. É o um conceito de vitória material, né? baseado em conquistas militares, saques e pilhagens também. Você pode ver, por exemplo, eu vou colocar aqui, deixa eu mudar aqui a tela para a gente poder dar uma olhada, no um texto bíblico muito conhecido nosso, que é Abacuque, capítulo 3. No versículo 17 em diante, Abacuque, capítulo 3, de 17 em diante. E esse texto nos fala o seguinte: porque ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, ainda que decepcione o produto da oliveira e os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, e nos currais não haja gado. Olha o 18 aqui, ó. Todavia eu me alegrarei no Senhor e exultarei no Deus da minha salvação. 19. O Senhor Deus é a minha força e fará os meus pés como os das cervas. E me fará andar sobre as minhas alturas, né? O que a gente quer frisar aqui é o 17 mesmo, né? Porque ainda que a figueira não floresça, olha só, a figueira... Aqui é uma perspectiva material né, da, do florescimento da árvore figueira. E nem haja fruto na vide, ou seja, não haja uvas, né? A, uva, a fruta da vide é a uva, né? Que aí, no caso, serve, servir para fazer vinho também. Ainda que decepciona o produto da oliveira, que são as azeitonas. E os campos não produzam mantimento, mais. Ou seja, um colapso total na economia, na economia, é, nessa economia rural, né, que, que era a base da economia judaica antiga. Ainda que as ovelhas da, da malhada sejam arrebatadas, ou seja, elas sejam roubadas, as ovelhas sejam roubadas, o gado seja roubado, né? e nos currais não haja gado, aí ele diz: todavia me alegrarei no Senhor. Não é? Então, você percebe aqui que toda a perspectiva de felicidade, toda perspectiva de uma vida boa, de uma vida tranquila, tem a ver com ter uma terra para cuidar, em ter frutos para colher, em ter campos né, para poder plantar, também colher, em ter o, é, é, o cuidado né, de animais, como ovelhas e gados. Então, tudo isso era a perspectiva material de felicidade. Essa ideia da felicidade. Né? Isso é muito, comum, é muito comum e muito simples de ver também. É com respeito a, ao modo como é, como o povo constrói, inclusive, essa noção de ó, felicidades de, ou quão bem-aventurado é né, o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, né, como está lá no Salmo 1. E o Salmo 128 também, nós já tratamos ele aqui falar das bênçãos de uma vida pacata e a felicidade de alguém que tem uma, uma casa, a mulher que cuida da casa, que cuida dos filhos e o homem que tem uma terra para plantar. Então, tudo isso é a noção de felicidade e está muito atrelado, né? A esse conceito de vitória e felicidade no antigo testamento, que é eminentemente material, tá bom? Então, eu acho que vocês estão conseguindo ver aqui né, essa questão da vitória material. E agora a gente vai é, continuar aqui falando sobre o próximo desdobramento do capítulo 1, que eu também trabalhei ali. Quanto a gente percebe que o Novo Testamento revela que a vitória definitiva do cristão virá no final dos tempos quando formos transformados e entrarmos na glória eterna. Ou seja, a maior vitória nossa é a vitória final. É a vitória espiritual, ela é eterna, não é? E você pode ver aqui, ó, esse trecho aqui é muito interessante. Em 1 Coríntios, capítulo 15, de 50 a 57, que ele fala para a gente justamente sobre essa perspectiva da vitória real, a vitória real que vai acontecer no final. Olha como está escrito assim, né? Aqui. E agora digo isto, irmãos, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, e nem a corrupção herdar também a incorrupção. Eis aqui, vos digo o mistério: na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Ou seja, dormir aqui é, uma, é um eufemismo para a morte, né? para morrer então nem todos morreremos mas todos seremos transformados né seja aqueles que morreram seja os que estiverem vivos a transformação ela é para todos os cristãos agora a morte é para alguns né no momento no abrir e fechar de olhos ante a última trombeta porque a trombeta soará e os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados porque convém que isto, é, que isto que é corruptível se revista da incorruptibilidade, e que isto que é mortal se revista da imortalidade. E quando isto que é corruptível se revestir da incorruptibilidade, isto que é mortal se revertir da imortalidade, então cumpre-se a palavra que está escrita. Tragada foi a morte na vitória. Onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno, a tua vitória? Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Né? Então preste atenção aqui, né? Toda essa perspectiva aqui de vitória, que a palavra que destaque é vitória, ela é dada por Deus, por nosso, né? Por intermédio de nosso Senhor Jesus Cristo. E todo esse contexto aqui é de vitória final, na ressurreição, quando finalmente vamos vencer a morte. Nós vamos vencer a morte, assim como Cristo venceu. E esse é o mistério que Ele fala aqui, né? Ele não fala de carne e sangue, porque se falasse carne e sangue, quando falamos de carne e sangue, estamos falando de pequenas vitórias nossas aqui. E é como a gente tem dito, não é que seja pecado pensar em vitória, buscar vitórias materiais, seja financeira, seja no emprego, mas entenda a nossa vitória final, ela é a vitória que realmente vale é a vitória eterna, essa glória eterna que está reservada para nós. Então aqui não é uma questão da gente simplesmente é, é, estar, ah, eu vou adiar minha felicidade, só lá para frente. Não, não é isso. Ah, nós podemos buscar sim a nossa felicidade também aqui na Terra. Agora é importante você ter em mente que nem sempre o que a gente julga que vai nos fazer feliz, de fato nos fará felizes. Por exemplo, quando eu era adolescente, eu lia muito revistas em quadrinhos. Eu gostava de ganhar de presente dos meus pais. Quando me sobrava um dinheirinho também, eu comprava revistas em quadrinhos. E aquilo me fazia feliz. Né? Eu tinha uma caixa que eu usava para guardar as revistas que eu gostava, até algumas delas eu mantenho até hoje, né? tenho lá da casa dos meus pais ainda está lá guardado lá, mas o fato é que eu me sentia feliz quando eu podia ler os quadrinhos dos meus super heróis, né, na minha adolescência. Agora, hoje em dia eu já não sinto felicidade com isso, né? Eu já passei dessa fase. Então, a fase de eu me sentir feliz com revistas e quadrinhos, ela já passou. Hoje eu tenho felicidade com outras coisas, com outras realizações, outros caminhos que eu entendo serem caminhos que me darão vitória e felicidade no dia, nos dias atuais, né? Porque eu tenho valores diferentes, eu já sou casado. É, então eu, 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 tenho uma, eu tenho um caminho né, de busca de felicidade no que diz respeito ao nosso sustento na família, eu e minha esposa, o modo como a gente convive. Minha sogra também, meus pais, meus irmãos, meus parentes, né? Então, a gente procura conviver bem com todos e, e ter meios né, de, de, de sobreviver nesse país, né? Que é tão, tão difícil a nossa sobrevivência. E tem o um ministério também, né? Eu preciso dar cabo do meu ministério, daquilo que o Senhor me chamou. Por isso eu atuo como pastor, no caso, pastor auxiliar. É um chamado muito específico que Deus tem para mim. Então tudo isso coloca a vitória na minha perspectiva. É nesse campo que eu vou buscar as minhas vitórias, entendeu? No campo profissional, no campo da saúde física, no campo da família, no campo da igreja. Então tudo isso conta, né? Como busca da vitória. Não é que seja uma idolatria, um erro, não é. Mas a questão é o que eu faço para ter essas tais pequenas vitórias. É, eu tenho que conquistar essas vitórias não a qualquer custo, porque se eu tento fazer isso a qualquer custo, eu estou idolatrando a vitória. Eu estou colocando essas vitórias acima da minha própria conduta espiritual, conduta ética, modo como eu tento agradar a Deus. Então é muito interessante a gente perceber que o foco da nossa vitória, ele está lá na frente, na vitória final, na glória eterna, no final dos tempos, tá bom? E, e o texto que lemos aqui em 1 Coríntios 15, ele é muito enfático com respeito a isso, ok? Então não podemos dar ênfase menor do que a ênfase que Paulo deu aqui em 1 Coríntios capítulo 15, tá bom? O Outro destaque aqui, que é um destaque também muito importante, é que em Efésios vemos que somos abençoados com toda a sorte de bênção espiritual em Cristo Jesus. Vamos dar uma olhadinha lá? Efésios 1, para a gente começar, mas temos aqui o contexto de Efésios, que eu vou direto para lá, para poder facilitar a nossa vida lá. Né? Então, olha só o que diz aqui o versículo 3 de Efésios 1. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo. Então, veja bem, né? Por que, que Deus é bendito? Ele que é o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo e nosso também, né? Por que, que ele é bendito? Porque ele já nos abençoou, ó, já está no passado, ó. O qual, né, o qual aqui refere ao Deus bendito, nos abençoou com todas as bênçãos, não é uma parte delas. Ou seja, o tempo aqui está no passado, porque essa bênção já aconteceu, e a bênção engloba toda, todas elas. Todas as bênçãos espirituais. Para que fique mais claro ainda, onde essas bênçãos espirituais são dadas? Nos lugares celestiais, em Cristo. Então, aqui na Terra, eu posso experimentar uma vitória ou outra, mas não pode ser o foco da minha vida. O foco da minha vida são as bênçãos espirituais que eu vou receber né, de modo completo, embora eu já tenha sido abençoado com elas, mas não tomei posse ainda. Vou tomar posse completamente das bênçãos espirituais nos lugares celestiais quando eu estiver com Cristo. Né? Então, elas são. É, colocadas, são são espelhadas ali para frente. E quando eu consigo entender isso, eu vou então entender de fato o, o plano de Deus para a minha vida. Não é? Agora, olha só que interessante: o texto também fala para gente que além de eu já ter sido abençoado com toda a sorte e bênçãos espirituais em Cristo, né, os lugares celestiais, para que não haja dúvida, na continuação aqui do contexto de Efésios 1. Nós também vemos que nós fomos eleitos por Deus antes da fundação do mundo para sermos santos diante dele. E é interessante a gente perceber aqui que aparece muito claramente aqui em, na Epístola de Paulo aos Efésios a palavra eleitos. E essa eleição acontece antes da fundação do mundo. Ou seja, Deus nos elegeu antes que o mundo, inclusive, fosse criado. Antes de Gênesis capítulo 1, versículo 1, né, que diz que no princípio criou Deus os céus e a terra. Então a gente percebe aqui que essa eleição, de, daqueles que servem ao Senhor, ela já aconteceu desde a eternidade. E qual o resultado dessa eleição? Sermos santos diante de Deus. Percebeu como é que é interessante isso aqui? Nós sermos santos diante de Deus. Veja que consta. No versículo 4, né? Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja. Sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binhon nos traz uma tradução correta do Salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Então, esse mesmo Deus bendito, que já nos abençoou com toda a sorte de bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo, também nos elegeu nele. Nos elegeu nele próprio, tá bom? Pela vontade dele, né? Antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepressíveis diante dele em amor. Então, você tem aqui a palavra... Eleger, o verbo eleger, que aconteceu né, no seu campo de ação foi antes da fundação do mundo, portanto, na eternidade ainda. Qual o objetivo? Para que sejamos santos e repreensíveis diante dele em amor. Santidade, sempre ao Senhor, né? afastamento do pecado, termos uma vida moralmente santa diante dele, também espiritualmente santa, portanto, separado do mundo. Então, a fé cristã tem que ser uma fé que busca a santidade moral. E também somos ó, irrepreensíveis diante de dele, diante de Deus. E essa irrepreensividade não é que eu seja perfeito. Embora o meu objetivo seja alcançar o um dia a perfeição, né? mas todo mundo sabe que enquanto formos ainda humanos vivendo aqui na Terra, é difícil né? é impossível. Sermos perfeitos, somente Cristo que conseguiu esse nível de perfeição. Mas a irrepreensibilidade nós podemos alcançar sim. Eu posso ser é, o mais perfeito possível, a ponto de que outros seres humanos, que também são limitados, consigam perceber o quanto eu não mereço re ser repreendido. O fato de eu estar andando bem, vivendo bem. É o fato de Deus estar longe de qualquer repreensão. Né? Então, isso aqui que significa ser irrepreensível. Diante dele, diante de Deus, né, que é santo, totalmente santo, eu vou fazer isso movido pelo amor. Essa irrepreensibilidade e essa busca pela santidade será feita sempre em amor. Eu quero me deter um pouco aqui com esse, esse verbo eleger, porque ele sempre causa confusão, né? Sempre gera polêmica, na verdade, né? Então, eu vou colocar aqui na tela um comentário. Comentário esse, feito pelo, pelo pastor Hernandes Dias Lopes, que é muito conhecido nosso, é muito respeitado também, né? É por muitos muito de nós. Ele tem um comentário aqui em Efésios, eu, eu inclusive, tenho esse comentário aqui no programa, então, eu vou abrir aqui para que a gente possa entender um pouco de como o reverendo Hernandes Dias Lopes comenta esse texto, especialmente aqui a palavra eleição. Né? Então, olha só. Como já afirmamos, Paulo estava preso em Roma quando escreveu a carta para os Efésios. Essa carta trata da igreja e do glorioso propósito de Deus para ela. Nela e por intermédio dela. Paulo abre essa carta falando sobre três coisas. Aqui, em primeiro lugar, ó, Paulo apresenta-se como remetente da carta, né, aqui é interessante como ele se coloca né, como remetente. Ele é o apóstolo de Cristo, aí vamos pular isso aqui. Depois, Paulo identifica né, os destinatários da carta, que é o Santo Sefiés e Cristo em Éfeso. Agora, em terceiro lugar, ele roga as bênçãos especiais aos, aos Efésios. Tá bom. Beleza. Em quarto lugar, Paulo é, fala sobre o objetivo da carta. Que é Bendito é, Deus e Pai, nosso Senhor, que já é, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais, região celestial. Nós já vimos aqui, né? Isso é uma toxologia. Agora, só que interessante, né? A gente pode pular aqui. Dessa introdução Oxológica que Paulo faz, né, das bênçãos espirituais, certo? Agora, essa é a de bênçãos nas regiões celestiais, também já vimos, mas o que eu quero focar com vocês é essa aqui, ó, bênçãos procedentes é, de Deus Pai, tá bom? Aqui está tá meio truncado aqui, por causa do, da cópia que fizeram, né, aqui para o programa. Mas dá para a gente perceber o que, que o, o Hernandinho Lopes está dizendo, né? As estrofes mencionadas no ponto anterior são relacionadas aos aspectos da redenção divina. E, ao mesmo tempo, cada estrofe que termina com o estribilho para o louvor da glória da sua graça, para louvor da sua glória ou o louvor da sua glória, nos traz os ensinamentos das bênçãos que a obra redentora de Deus nos oferece. Então, quais são as bênçãos procedentes do Pai? Em primeiro lugar... Nos escolheu, olha só, o verbo aqui é escolher, versículo 4, né? Ou também nos elegeu, nos escolheu nele antes da fundação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis diante dele. Então, veja, quem agiu para escolher foi Deus. Deus é que de fato escolhe, tá bom? A eleição de Deus, né? a eleição divina, é um ato da livre e soberana graça de Deus. Em momento algum, Paulo trata da questão da eleição como um tema para discussões frívolas e acadêmicas. Ao contrário, ele entra nesse terreno com os pés descalços, com humildade e reverência. Ele abre esse assunto com doxologia e adoração, dizendo Bendito seja o Deus e Pai. A Bíblia nunca argumenta a doutrina da eleição, simplesmente a põe diante de nós. É, Francis Fox tem razão quando diz que a doutrina da eleição não é levantada como um assunto de controvérsia ou de especulação. Né? Ela é, é colocada aqui, né, a eleição de Deus sobre o seu povo, ela é colocada de modo natural, de modo muito simples e natural. Né? Concorda que o, o, o reverendo Hernandes Lopes diz que concorda com John Stott quando né, o Stott dizia que a doutrina da eleição não foi inventada por Agostinho de Hipona nem por Calvino de Genebra. Pelo contrário, essa é, sem dúvida, uma doutrina bíblica. E nenhum cristão bíblico pode ignorá-la, tá bom? Ela aparece claramente aqui, diretamente, literalmente, no texto de Efésios 1. É? Então você não, não precisa ter dúvidas quanto à validade bíblica da eleição, já que ela aparece claramente aqui, sem rodeios, né? A Bíblia não só não discute o tema, mas não proíbe de mas nos proíbe de discutir, não né? na verdade? Ele, Deus, tem misericórdia de quem quer, endurece a quem quer. Então me dirás, por que Deus se queixa ainda? Pois quem pode resistir à sua vontade? Mas quem és tu, homem, para argumentares com Deus? Por acaso a coisa formada dirá o que a formou, porque me fizeste assim? Aqui em é Romanos 9, né? 18 a 20. Então você percebe que, na verdade, é, não apenas a Bíblia não comenta e não cria polêmica quanto a isso, né? quem cria polêmica são os teólogos, mas o texto bíblico propriamente não cria polêmica com isso, porque para a revelação bíblica, para Paulo especialmente, esse é um ponto pacífico é um ponto que está acima de qualquer contestação e, inclusive ele diz aqui em Romanos 9 de que nem é para haver discussão porque é um tema tão pacífico tão claro nas escrituras que discutir isso é como se fosse é como se fôssemos retrucar contra a própria vontade de Deus né Doutor Dr. Campbell Dr. Gumbel, né Presidente da Convenção Batista do Sul, de 17 a 20, disse que grandes revivamentos têm resultado da pregação heróica das doutrinas da graça, pois Deus honra a pregação que o honra. Né? Portanto, é, é, enfatizando a graça dele, enfatizando a glória dele, certo? Disse ele: Vamos trazer a artilharia pesada do céu e trovejar contra essa nossa época presunçosa. Como fizeram Whitefield, Eduardo Spurgeon e Paulo, e os mortos receberão vida em Cristo. Então, ele se refere aqui à pregação né, da eleição, do modo bíblico, né, de você entender como se processa a salvação humana. As provas bíblicas acerca da eleição divina são incontestáveis. Charles Spurgeon diz. Que por meio dessa verdade da eleição, fazemos uma peregrinação ao passado e contemplamos pai após pai da igreja, mártir após mártir, levantar-se e ver apertar a nossa mão. Então, se crermos nessa doutrina, teremos atrás de nós uma nuvem de testemunhas. Jesus, os apóstolos, os mártires, os santos, os reformadores, os avivalistas, os missionários. Se crermos nessa doutrina, estaremos acompanhados por Jesus, Pedro, João, Paulo, Agostinho, Crisóstomo, Lutero, Calvino, Zwinglio, John Knox, John Owen, Thomas Goodwin, Jonathan, Jonathan Edwards, George Whitefield, Charles Spurgeon, John Martin Martin Jones, John Stott e tantos outros. Se crermos nessa doutrina, teremos atrás de nós os grandes credos e confissões reformadas. Se crermos nessa doutrina, teremos ao nosso lado o testemunho das Escrituras e também da história da Igreja. Não é? Então, é importante a gente fazer essa, esse pequeno parêntese aqui, porque esse é um tema polêmico. A né? eleição dos santos é um tema polêmico. Na internet, o que não falta é a gente se batendo, né? crente se batendo por causa dessa doutrina da graça, doutrina da eleição de Deus. E a gente já viu aqui, né, de que ela é bíblica, e a Bíblia sequer permite que a gente é, fique discutindo sobre a eleição, sobre se Deus elegeu ou não, se ele tem capacidade ou não para isso, e supera a blasfêmia, não né? Então a gente viu aqui, né, do, do versículo 4 ao versículo 6, acho que é até bom a gente voltar lá, né, porque a gente leu só o 4, então, por ali o quatro e vamos seguir até o 6. Como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor. E nos predestinou, versículo 5, e nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito da sua vontade. O beneplácito aqui é segundo a, a, a sua própria vontade, né? segundo o que ele mesmo decide. Que deseja sem dever nada a ninguém sem ter que pedir opinião de ninguém é a sua vontade pura e simples né ele predestina e elege de acordo com essa vontade dele e não cabe a gente ficar discutindo ficar reclamando ficar criticando Versículo 6 para louvor da glória da sua graça pela qual nos fez agradáveis a si no amado inclusive, se somos agradáveis a Deus ou não, é Deus que nos fez assim. Não é mérito nosso nem nisso. Eu não tenho mérito nem para a minha salvação, nem para agradar a Deus na minha vida de santidade. Se eu consigo manter uma vida de santidade, isso é dever meu. Eu não devo me gloriar por isso. É um dever meu, o mínimo que eu tenho que fazer como servo de Deus. Entende? E quando eu não consigo me manter essa idade, aí eu tenho que mais ainda me colocar em humildade perante o Senhor, tá? Então você viu aqui que a palavra eleição predestinação, a aparece aqui, né? Segundo puramente a vontade de Deus, sem ele ter que ficar devendo nada a ninguém, ok? Voltando aqui, ó, nós vimos aqui esse tópico que eu trabalhei nesse capítulo de que fomos eleitos por Deus. Antes da fundação do mundo. tá? Para sermos santos. Esse é o nosso objetivo, que isso tudo vai redundar na glória dele. Agora veja aqui o próximo tópico: que em Cristo temos a certeza da herança celestial futura. Efésios 1, ainda agora de 11 a 14. Olha só. Vai dar uma pulada aqui, ó, de 11 a 14. Nele digo, é que também fomos feitos herança. Havendo sido predestinados conforme o propósito daquele que faz todas as coisas, segundo o conselho da sua vontade, com o fim de sermos para louvor de sua glória, nós, os que primeiro esperamos em Cristo, em quem também vós estáis, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação. E tendo nele também, crido, fostes selados com o Espírito Santo da promessa, o qual é o penhor da nossa herança, para a redenção da possessão adquirida, para louvor da sua glória. Não é? Então você percebe aqui que há essa esperança da herança futura. A promessa da, da herança futura, pela. É, para a qual né, nós fomos selados é esse penhor de nossa herança né? para a redenção da possessão adquirida ou seja a possessão da, do céu para nós já foi já foi a possessão adquirida para a louvor da glória de Deus nós não estamos ainda gozando dessa posse eu ainda não estou no céu eu no máximo consigo ter um, um tanto de felicidade um tantinho de felicidade de céu aqui na Terra um pouco dessa felicidade, né? dessa alegria do Espírito Santo, quando eu tô por, estou, por exemplo, na igreja, como não com os meus irmãos, um pouco de felicidade até material né? que eu tenho aqui na Terra. Então, com isso, eu consigo, de fato, é, é, experimentar um pouco do céu aqui na Terra. Mas o fato é que nós precisamos, Mas né? realmente precisamos é, estar completamente. Focados na nossa herança futura, no final de tudo, porque se não cremos assim, nós não estamos exercendo de fato fé no Senhor Jesus. Então, em Cristo, temos a certeza da herança celestial futura, já que Ele prometeu e nós conhecemos Cristo, nós convivemos com Ele, nós servimos a Cristo todos os dias, eu falo com Ele todos os dias, eu. Procuro servir a Cristo todos os dias através da minha vida, né? Então, tudo isso aqui demonstra o quanto eu tenho um relacionamento com Cristo, o quanto eu conheço Cristo. E o fato de eu conhecê-lo e ter um relacionamento com Ele, isso me traz é, essa certeza de que tudo o que Ele promete, Ele vai cumprir. Porque Cristo nunca falhou com as promessas que Ele fez, né? Ele disse que ressuscitaria. Ele ressuscitou, ele disse que o um dia voltará. Eu posso crer que o um dia ele voltará, porque de fato, de fato ele já nos abençoou com as bênçãos celestiais, e né, especialmente também retornará né, com essa herança celestial futura, que é a nossa terra de Canaã Celestial a nossa herança celestial em Cristo. Tá bom? Então, jamais perca de vista que em Cristo temos a certeza da herança celestial futura. E esse é o seu principal foco. Esse é o seu enfoque. Essa é a vitória que você precisa enfocar. As pequenas vitórias aqui na Terra, elas podem ter o seu grau de importância, mas elas, elas são infinitamente menores do que a nossa herança celestial futura. Tá bom? Portanto, aqui é a conclusão: para fecharmos o capítulo 1, o cristão não deve buscar apenas vitórias materiais neste mundo passageiro, mas, como temos dito aqui, focar na vitória celestial futura. Tá bom? Na próxima semana, vamos trabalhar aqui o capítulo 2, o Divino Pastor e os Desafios da Vida. Tá ok? Vamos trabalhar, então, o capítulo 2. Na próxima semana. Muito bem. Pastor Aderson, agora a palavra está contigo também. Olá, queridos, bom dia. E aí, algum irmão irmã tem aí alguma pergunta a ser realizada? Desde já, já quero agradecer aí a presença de alguns irmãos e irmãs que estão conosco e outros que passaram por nós. A Nilce esteve aqui ou está aqui, bom dia. Também. Está conosco aí a Dora, a Rosilane Melo também está conosco, a Zilmar também está conosco, a Ilma também né, está conosco. E também a Sônia Val. A Sônia Val também passou por aqui. Deixa eu ver se eu consigo enxergar mais alguma pessoa que esteja ou tenha passado. Por nós, não estou enxergando mais ninguém. Se tiver, eu não comentei o seu nome. Fique à vontade aí para sinalizar, tá bom? Queridos, se vocês tiverem alguma pergunta, queridas, né? Se tiver alguma pergunta, estejam à vontade para fazer a sua pergunta, tá bom? E aí o pastor irá responder. Caso contrário, nós iremos encerrar. Né? Lembrando, existe um PDF, eu tenho esse PDF, já mandei para algumas pessoas. Se porventura você não recebeu esse PDF falando sobre o, o resumo do livro, né? do pastor Davidson, é só você falar. Que aí manda um, um zap no meu particular, que aí eu envio diretamente para você, tá bom? Bom, não temos nenhuma dúvida, não temos nenhuma pergunta. Quero agradecer a presença de vocês, quero agradecer aí a presença do nosso querido amigo pastor Davison, reverendo Davison, que mesmo diante de uma limitação técnica, né, está aí conosco, levando aí é, esse estudo para que possa aumentar ainda mais o nosso aprendizado. Amanhã, quinta-feira é feriado, feriado nacional, portanto, nós não iremos realizar a live, tá bom? Quero agradecer e pedir ao pastor Davidson para fazer suas considerações finais. E logo depois, pastor Davidson, esteja orando, né? Vale, mencionar, vale a pena também mencionar os seus livros, né? Fique à vontade, pastor Davidson. Obrigado, pastor Anderson. É uma pena que eu não tenho aqui a câmera ligada, né? Com esse problema técnico aqui. Mas eu quero lembrar os irmãos do livro Vitória nos Desafios da Vida, o que a Bíblia realmente diz sobre a sua vitória? O livro de minha autoria que temos que tem servido de base para os nossos estudos aqui, né? Nessa fase atual, você pode fazer contato comigo para saber como adquirir o livro Vitória nos Desafios da Vida. Eu também quero lembrar, os irmãos, né, da, Do nosso livro especial aqui, que é, revelações originais do Salmo 23, eu ainda tenho alguns exemplares aqui. Aproveite, tá bom? Porque são poucos exemplares desse livro, que em breve ele também esgotará. Então você precisa fazer sua encomenda. Faça contato comigo, porque nesse livro eu tratei do Salmo 23 de modo exergético, capítulo. É, é o, o, o Salmo 23 inteiro, versículo por versículo, palavra por palavra. Ali você descobre todos os segredos do Salmo 23 da língua hebraica sendo revelados e descortinados assim na sua frente. É? E por fim, eu também quero indicar o livro Guardadas pelo Amor, descobrindo a inexpugnável proteção divina. Esse aqui é o livro que eu escrevi especificamente para as irmãs, para as mulheres. Nesse livro aqui, eu não sou técnico, eu falo de modo devocional ao coração das mulheres, trabalhando justamente desse problema que algumas irmãs têm, com respeito a, a essa sensação de falta de proteção na vida. Né? Eu demonstro aqui como Deus protege as irmãs, de modo muito especial, é, com promessas da Bíblia, do que, tudo que diz respeito à proteção divina. Para essas irmãs, tá bom? É, o meu WhatsApp para você fazer contato, como a gente tem anunciado aqui, é 021 aqui no Rio de Janeiro, 998 -58 5402 Vou repetir: 021-998-58-5402. Eu já estou vendo aqui nos comentários que com a nossa irmã Nilce. Nossa irmã Roselane Melo também tem, tem demonstrado interesse nos livros. É só fazer contato comigo, tá bom? Que eu mando para você as informações de como você pode adquirir o livro que te interessar, tá ok? Joia, joia. Lebrão Jó, também, é, Jó, Jó. Lebrão tá apaixonado, é só do lançamento. Uh. Acontecerá no mês que vem, se Deus quiser, do Salmo 91, não é? Proteção de vida uh. no curso da vida. Tá ok? Salmo 91. Também nessa mesma pegada, tem 346 páginas. É um livro muito completo, muito abrangente, na mesma pegada do Salmo 23, tudo baseado na língua hebraica. Você vai entender o Salmo 91 como nunca entendeu antes, que também trabalha sobre o tema da proteção divina. Quero aproveitar, já que a Nilce, que é aqui, né, do, do, do Espírito Santo se eu vou estar recebendo aí nos próximos dias é, alguns amigos que vêm do Rio. Então, se você quiser adquirir é, um desses livros do Pastor Davidson, não só você, mas outras pessoas que sejam aqui do Espírito Santo, qual é a minha sugestão? Faça contato com o Pastor Davidson. O pastor Davidson, daqui a pouco, ele vai citar mais uma vez o telefone de contato dele. E aí, depois que você negociar tudo com ele, aí ele vai separar, aí ele vai me dar o okay. quê, pastorado? Só tem duas pessoas, ou tem dez livros, ou tem cinco livros para entregar aí no Espírito Santo. Aí eu vou fazer contato com o meu amigo, ou com os meus amigos que aqui virão, e aí eles poderão, então, trazer, fazer essa gentileza trazer, me entregar, e depois eu repasso para vocês, tá bom? Pastor Davidson, qual é o contato, então, para falar contigo? Muito bem, vou repetir aqui então. É 021, aqui no Rio de Janeiro, né, o DDT 998 58 5402. 021 998 58 5402. Então você consegue fazer contato comigo para poder encomendar os seus livros, tá ok? Ok. Ah, a Rosilane Mello aí de Tanguá. Rosilane Mello, para você então é mais fácil ainda, hein? Só fazer contato com ele, depois combinar com ele uma forma de entrega que ele está aí pertinho de vocês, né? Ele está ali na região ali de Niterói, São mas provavelmente ali em Niterói. Então, assim, ó, fique à vontade, que tal vocês serem aí, além de adquirirem, né? Ler e ser. Vamos dizer assim, as garotas propagandas do Pastor Davidson. Oh, vai ser legal, vai ser legal. Pastor Davidson, obrigado mais uma vez. É, obrigado a todas as irmãs e irmãos que estão aí conectados a nós. E vou pedir ao Pastor Davidson que esteja orando, então, encerrando. Ok, vamos orar então, queridos. Para a chance, altamos pelo privilégio que tivemos de estudar a tua palavra. E apesar de tantas dificuldades hoje, ó oh Pai, com o tempo, com essa parte técnica aqui, também, ó oh Pai, com a saúde física, mas nós te exaltamos, porque podemos glorificar o teu nome através do estudo da tua palavra. Que cada conceito apresentado aqui, que cada versículo, ó oh Pai, esteja encontrando guarida no coração de cada um de nós, que não haja dúvidas, que não haja nenhum tipo de... De pensamento contrário à tua palavra, mas que a nossa mente esteja completamente cativa a, ao Senhor. Então, trata conosco, nos abençoa no dia de hoje, nos dê vitórias, ó Pai pequenas, e principalmente a nossa vitória final, grandiosa, maravilhosa, que é o que nós esperamos alcançar no futuro. Trata conosco, nós assim agradecemos a ti. Pedimos estas bênçãos em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém e amém. Amém, amém. Tenham todos um bom dia. Deus abençoe aí é. nos seus afazeres. Mais uma vez, agradeço aí ao pastor Davidson. Que Deus abençoe também a, a sua vida, a sua família. Um beijão aí na massa por nós, tá bom? Tchau, tchau, querido. É, Shalom. Shalom. Shalom a todos. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.